da fundação, é a segunda etapa de uma obra grande como essa. Nós estamos no setor marista, em Goiânia, e aqui será construído um novo prédio, um novo empreendimento. São 34 andares. Imagina a quantidade de pessoas trabalhando aqui dia e noite para que tudo fique pronto. Todas as etapas. Daqui a pouco começam a subir os andares, aí aquela construção vai ficando cada vez maior. É mais um empreendimento da Opus e nós viemos aqui para conhecer, não a obra, mas um projeto bem bacana com os funcionários que estão trabalhando na construção desse prédio. Em parceria com o SESI, esses trabalhadores, eles passam por momentos de relaxamento. Aquele momento para esticar o corpo e seguir firme no ambiente de trabalho. Ao meu lado está a Mayara Robaert, que é especialista em segurança da Opus. Mayara, esse projeto de ginástica laboral no ambiente de trabalho, dá para perceber já uma melhora no rendimento dos trabalhadores e na saúde deles também, que é o principal de tudo? Obviamente, né? A gente vê, tanto é que esse projeto foi definido para isso, para gerar uma melhor qualidade de vida para os funcionários. Então, contudo, a gente já tinha um projeto anterior, paramos na pandemia e voltamos com toda a força, né? Então, a gente percebe muita animação da equipe, de participar, a gente tem isso sempre. Qual a importância do SESI nessa parceria com a Opus? Sem eles, a gente não conseguia integrar e promover tantos programas, que além da ginástica laboral, a gente também recentemente criou Construindo a Sua Melhor Versão, e também a gente tem uma parceria, né, gerido pelo RH, que é o Opus em Ação, que é onde o SESI também participa, vem com massagens, também ginásticas, glicemia, então é uma parceria extremamente importante e necessária. E quando a gente fala do SESI, a gente fala de todo o sistema FIEG, que integra, né, essa parceria com a indústria, com empresas, para o fortalecimento do ramo empresarial em todo o estado de Goiás. Será que eu consigo fazer um pouquinho também? Uai, consegue sim. Ah, deixa eu tentar então. Vamos lá. Deixa eu interromper o professor aqui agora um pouquinho, que é o Eric, né, Eric? Há quanto tempo você já desenvolve esse trabalho do SESI em parceria com as empresas? Cara, há mais de 8 anos eu atuo, né, com a ginástica laboral pelo SESI. E, assim, é um trabalho que a gente tem o foco de gerar, né, melhoria na qualidade de vida dos trabalhadores, tanto dentro do trabalho como fora do trabalho também. Para o trabalho em si, a gente gera aí alívio de dores e desconfortos, né? Amenizar riscos de lesão durante o próprio trabalho mesmo, que o pessoal da obra trabalha muito com questão braçal, né? E esse é um diferencial do SESI, né? A gente traz algo que a gente tenta levar a diferença, fazer a diferença na vida deles no âmbito corporativo e em casa também. Já teve relatos de alguém que estava, por exemplo, sentindo uma dor na lombar ou uma dor na perna e depois de uns dias já chegou e te falou: Eric, ó, aquela dor sumiu, melhorei. Com certeza. Aqui mesmo nessa obra que a gente tem um exemplo da Carla, uma colaboradora que relatou bastante aí no início das atividades, teve grandes melhorias aí, alívio de dores, conforto, né, nos punhos, a gente trabalha o corpo todo, né? Então ninguém melhor do que a Carla, né? Vamos chamar ela aqui. Carla, por favor, ninguém melhor do que ela para falar dessas melhorias, já que o Eric... Fica do lado de cá, por favor, Carla. O Eric estava me contando que você relatou isso para ele, né? Sentia dores e essas dores diminuíram, melhoraram? Como é que foi? Que resultado que você está sentindo desse projeto? Nossa, o projeto de ginástica laboral é muito bom. O nosso aqui é segunda-feira de manhã. Então, geralmente, a gente chega todo mundo meio preguiçoso ainda do domingo. E quando a gente vem, que faz uma ginástica, que alonga, é muito bom para o corpo. Então, eu sou o maior exemplo disso. Agora eu vou bater um papo aqui com o Kaique, que é recém-chegado praticamente na Opus. Podemos dizer assim, né, Kaique? 4 meses de empresa. Agora me diz uma coisa, você já trabalhou em outras empresas anteriormente. Tinha também essas atividades de ginástica, esse incentivo à saúde do trabalhador? Não, aqui é a primeira vez que eu vejo aqui na Opus. Nas outras empresas eu nunca fiz ginástica laboral, não. Você sente uma melhora no corpo também, até para desenvolver as atividades? É, sinto mais. Antigamente, quando vinha sem fazer ginástica, sentia as dores no corpo, aí depois começou a fazer ginástica, alongar a circulação, aí melhorou demais. A parceria Opus existe desde 2021.
com o Circuito do Bem-Estar por meio do projeto Construindo Sua Melhor Versão. Esse projeto tem como objetivo estimular o ganho de massa muscular e a perda de gordura entre os colaboradores. Além disso, o SENAI participa mensalmente do projeto Opus em Ação, que visa promover a saúde e o bem-estar dos colaboradores.